Look what I looted yesterday. I didn't even know how rare that is. Holy fuck. Look, I'll show you. It's super rare. Here. Super rare. Here. No! No! Super rare. Here. LOL, congrats. No! Clip it. God! No! No! God, please, no! No! Ha! No! Take! No! Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa só PT e venha ser feliz. Ah, pô. Mas ele parado ele não dá doom, mano. Ele só dá doom quando ele anda, entendeu? Vai dar o doom, Sumando, sumando. Viu? Deixa eu ligar. Morri. Morri. Da puta. Ai, senhor. A few moments later. Valeu, isso, tal, isso, quase, isso. Quase, os caras estão fazendo uns milhões. Ai, viado. Como assim? I believe I can fly. Deixa eu abrir aqui, ó. Senão eu vou esquecer, então eu já vou fazer isso agora. Mas antes eu vou pegar a planilha do subs, que aí eu aproveito e faço tudo de uma vez. Mostro essa aba e já faço o sorteio. A few moments later. Vou colocar no PZ ali. Por que não matou o Drumi? Eu matei, pô. Nossa, eu não matei! Que burro, dá zero pra ele! Na moral? Na moral? Eu esqueci, mano, de matar o Drum. Que viagem é essa, véi? Nossa, velho. A gente tem que vir nessa daqui, o Taurus. Tem que vir nessa daqui, mano. Olha aí. O Tamo. Cadê você, Rasta? Você que já teve isso aí, mano? Ah, você é muito ruim, mano. Pra isso é muito bom, cara.
Ah, não foi, cara. De novo eu tô batendo a porra da food, cara. Ah, vai tomar no cu, mano. De novo, cara. Não foi de novo, cara. Mano, de novo, velho. De novo, velho. Caralho, não tá funfando. Agora essa porra foi, velho. I need mana. Ask the mages to do some waves, like their messes and stuff. Good? Yeah, it's dying so slow, holy shit. Oh my. What? Faz o gemidão tu mesmo com a voz. Gay! Tinha umas maior, mas era muito caro, velho. Fica pertinho? Boa sorte no Numerol pra vocês, mano. Opa! Opa! Olha aqui que eu tropei! Êêêê! Caralho! Primeira vez, porra! Chama-se felicidade. Justa pra eu comer esse caralho! Boa, bom mapa. Nightmare Horn, brabo. Quem pegou o roxo? Deve ter sido o quê? Foi pro baixo. Eu peguei. Caralho. Dropou o bom mesmo. Cara, que tomar no cu, viado. O Gominho dropou o bom na bag. Tá maluco. Caralho. Meu Deus, como é burro! O boss, se eu voltar lá e não tiver boss, eu vou todos vocês. Que boss, mano? Vocês estão comendo bosta, vocês estão comendo bosta. Vocês estão comendo bosta, nunca, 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 nunca que eu ia deixar passar o Mr. Puncher, nunca. Passou? Mano, eu vou pegar o nick de vocês, eu vou banir vocês, mano. Eu vou banir vocês, tá ligado? Eu vou voltar lá, mas eu vou banir vocês, tá ligado? Tem dois boss, então. Na moral, por que eu faço isso, mano? Não tem, tá ligado? Cadê o boss, seu arrombado? Cadê a porra do boss? Fala pra mim, cadê o boss? Você tá cego? Passou por ele? Não é possível. Não, não, não. Não é possível. Acabou de nascer, rapaziada, vocês viram? Acabou de nascer o boss, mano. Crazy, do the mumble like a crazy, mumble like a crazy, mumble like a crazy.
crazy rumble, rumble like a crazy rumble, rumble like a crazy rumble, rumble like.